mais um vídeo aqui do nosso canal maravilhoso. Espero que você seja inscrito. Se você não for inscrito, já sabe. Clica nesse botãozinho vermelho, se inscreve. Se você gostar, já tá ligado, mano. Deixa aquele likezão maroto. Hoje é um vídeo de react. Mais um react aí pra conta, né, mano? Porque não é estar lotadão de react, bicho, mas eu gosto muito de fazer isso. Então, velho, eu espero de verdade que você goste. E nada melhor do que a gente fazer, né? Você tá ligado, né, mano? O react do que a gente curte, né, mano? Tô curtindo um monte de jogar Among Us. Então é isso. Eu vi que um pessoal do canal Blazer, tá ligado? Canal ó, Ilé. Link vai tá aqui na descrição pro vídeo original. Se você quiser assistir, corre lá, beleza? Vai ver depois disso daqui, tranquilo? Mano, é uma batalha de Among Us versus Fall Guys, tá ligado? Esse cara fez um rap monstro e a gente vai assistir agora, beleza? Então, bora lá pro vídeo. Pra gravar e play. Batalha de gigantes, Among Us versus Fall Guys, vai. Começando a surra no Fall Guys parte 2. Só que agora o oponente é o Among Us. Eu pago de impostor pra te deixar em pedaços. Pra eliminar essa espécie de fimose com braços. Au! Au! Fimose com braço! Bicho! Ah, meu Deus, o cara já começa arregaçando. Digo jogo ruim e você se entrega. Vou ter que te reportar por excesso de merda. Vou dar pro pessoal que sirva logo de aviso. Todo mundo vota assim pra despachar logo esse lixo. Fall Guys tá na batida rica entre nós. Pra voltarem com... Cara, primeiro, tá? Eu não quero colocar ninguém contra ninguém. Eu também não joguei Fall Guys, mas deve ser um jogo muito bom, né, mano? Eu jogo somente os mongóis. Você não é novidade. Aí pegou pesado. Isso é mesma bosta, virou poeira no espaço. E só te lembrar agora. Pra ganhar com meu portão, tem que mentir. Faz sentido. Se te acharam bom, é porque ainda tô mentindo. Nossa. É tua minha aparência, então vai na fé. Mas você não é normal, parecendo um dedão do pé. Nossa, é verdade, velho. Ah, meu mano, pode crer, bicho. Olha lá. Parece mesmo, mano. Depois dizem que é legal um game de gincanas. Só não esquece que seu auge durou 2 semanas. Se falta atualização, sempre a mesma porcaria. Liberar a Black Friday porque só tem correria. Dizem que seu jogo é bom, mas que piada hilária. Sua qualidade gráfica tá mais do que precária. E tocando nesse ponto é até difícil de entender. Que em pleno 2020 você tá ainda no 2D. Sempre vai ceder. Nossa, cara. Pegou pesado, bicho. Você tá ainda no... Nossa, os caras, mano, na moral, os caras mandam muito na rima, velho, sério. Sério, sem maldade. O Baden nem precisa sabotagem, bem mais fácil te humilhar do que fazer teste na nave. É nesse mesmo lugar que o pessoal tem mais desgosto, onde na sua lobby só serve pra ter web namoro. Minha dedução... Nossa, mano, web namoro. Pra quem não viu o meu último vídeo, eu vou deixar um cardzinho aqui, velho, onde a gente conseguiu fazer um web namoro. Na moral, ficou tipo um Tinder, tá ligado? Mano, é sério. Calma. Deixa eu acabar aqui, você vai lá e assiste, beleza? Não falha se tu fuja procurado. Achei o idiota, então cê foi metaforado. Troco pra impostor, vai ser esfaqueado e pronto. Mas facada de verdade, só o preço do seu jogo. Oh. Você acha engraçado, rima boa, tá em falta. Mas o que esperar dos mini Teletubbies astronautas? Vai ser a segunda vez que volta pro fundo do poço. Senão vão ser youtubers que vão te ressuscitar de novo. Nossa, chorou, bicho. Chorou. Acabou. É muito rápido, mano. É muito rápido. Acabou, velho. Foram apenas 2 minutos de vídeo, mano. Que isso? Quantos minutos, cara? Ah, são 2 minutos de vídeo, velho. Eu acho que eu vou procurar outro dos caras. Se tiver outro também nesse mesmo tempo. Vamos tentar ver? Vamos tentar assistir? Ó, vamos lá. Eu achei uma outra aqui, mano. Que é do Siren Head versus Slenderman. Eu sei que... Eu tô tentando fazer alguma coisa que é relacionada a game. Isso daqui tem um pouco a ver. Então, mano, vamos assistir agora a batalha do Slenderman versus o Siren Head, mano. Na moral, tô querendo ver. Então, não se esquece, velho. Deixa o like, hein? Beleza? Compartilha com o amiguinho. Bora 4 mil ainda aí, mano. Tamo muito perto. Falta apenas 900 inscritos para 4 mil. Conto com você, beleza? Você vai compartilhar? Vai, né? Tô ligado, você vai. Então, vamos lá. Vamos assistir mais um. E... bora. Blazer! De gigantes, Siren Head versus Slenderman. E vai. Cabeça de sirene chegando no instrumental. Um ser de natureza bem mais sobrenatural. Não tem serenidade, barulho que se perceba. Não preciso de 5 sentidos pra arranjar essa presa. Não tem segredo, aqui eu te mato rápido. Mal começou a batalha e você ficou pálido. Quando se deparam com você, é pra assustar alguém. Pros outros é o Slender na minha. Cara, o que é da hora é que os caras investem pesado na animação, velho. É muito top. Minha frente é o Enderman.
Quando olhar qualquer foto, eu sei que vai reparar. Onde você estiver, eu também vou instalar. Achou que eu tava sinistro, brincando? Eu sei que você se esconde, mas como ninguém avista, um cosplay de megafone. Ai, caraca! Do seu medo pra despachar essas criaturas, sou MIP realmente preto. Nossa, mano. Surra a memória e vou fazer com que você perca. Você não me mata, só foram vozes da sua cabeça. Não tem fisionomia, não quer deixar minha mostra. Entendi que nem de boca precisa pra falar bosta. Rajota não é o idiota, eu que sou terror. O toque da sirene é o mais ensurdecedor. Mano, rapidão, velho. Eu vou depois ver da onde surgiu o Siren Head. É muito sinistro, mano. O Enzo é muito fissurado nisso, em Siren Head. Eu não sei te falar, mano, mas... todas as crianças, assim, hoje, mano, a maioria, assim, tipo, 90% você comenta sobre Siren Head e ela sabe desse personagem. Eu quero saber muito de onde surgiu, mano. Na verdade, se você souber, comenta aí, mano, me fala. Qual que é a história que você conhece sobre o Siren Head, beleza? Acabou a energia do alto-falante, porque choras, você não faz barulho. Só poluição sonora, pra que fica preocupado se tu não erra o obstáculo? Morre enforcado, te acerto com os meus tentáculos. Eu tô vagando, tô te lacerando pra contar essa história. Não tem aqui resto, é meio bizarro. Esse teu feitiço de leva crescia para uma floresta. Aqui acontece a sua preferência. Esse barulho pra você termina depois da batalha. Só um 9-0 pra você escutar a sirene da polícia. Perante a mim, ninguém passe branco igual o meu rosto. E a história repete, esse é o cara que é considerado menos derrotado. Aquele cartão cat, ou na neblina, e você é a vítima te perturbando. E você não viu, chacina começa e sobra ele mesmo. Um poste ambulante de Chernobyl. Nossa, poste ambulante de Chernobyl, velho. Putz, grilo. Esses caras eles pegam pesado. Bom, manos, então é isso. Eu espero que você tenha gostado do vídeo. Link original na descrição. Eu espero de verdade, mano. E se você é novo aqui, você se inscreva, beleza? Comenta aí, velho, qual que é a história que você mais gostou. Qual que foi o som que você mais gostou. Som 1 ou som 2, tá ligado? Eu curti os dois, mano. Mas, na verdade, eu acho que o primeiro foi melhor, na minha opinião. Quero saber a sua, beleza? Não esquece, mano, comenta aqui que isso conta demais, beleza? Pra ajudar no ranking do vídeo. Tamo junto, conto com você, beleza? Se inscreve, deixa o like. Mano, chama um amiguinho pra assistir com nós. É nóis, parça. É nóis. Valeu, família. Tamo junto. Até a próxima aí. Tchau, tchau.